tempo mesmo, desde os anos 90. E, então ele conhece muito bem o trabalho. E, então ele viu também as peças, essas peças antigas, assim e tal. Tem umas que eu não mostro há muito tempo, assim, e tem algumas que eu fiz esse ano e que não mostrei aqui no Brasil, só mostrei nos Estados Unidos, que foi uma peça de bronze que tem ali, e, enfim, e outras peças que eu mostrei na Pinacoteca também, mas também já faz tempo. Também. Essa mais antiga que eu tenho é de 1990, é um estanho que está ali. Eu tenho trabalhos desde os anos 90 até recentes, assim. Um trabalho que foram ficando comigo, que eu não coloquei à venda e tal. E, então tem um pouco de... é um pouco uma amostrazinha de várias fases do meu trabalho. Tem uma parte que é de coisas que eu fundi em chumbo, que eu fazia fundição de chumbo, que é uma coisa que eu já não faço mais. É, pinturas que eu expus fora do Brasil. E tem coisas recentes que eu acabei de fazer, que nem foram fundidas ainda, que estão ainda nesse material que é biscuit. E outras pinturas que eu fiz em 2012, em 2011, que eu nunca expus também. É mostrar coisas que eu geralmente não mostro. Que ficam aqui no meu ateliê, porque eu fui não deixando sair, então fui retendo essas coisas para mim, né? Me ter uma coleção também minha, né? E que é uma coleção, é um grupo de coisas que servem como referência para mim, assim, no meu trabalho. Ah, eu já fiz aquilo, então vou fazer tal coisa. Então, ou a partir daquilo eu posso desenvolver uma outra coisa. Então, sei lá, são coisas que servem para mim de referência e que eu, em geral, não mostro, assim.